Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela menina que vem, que passa, um doce balanço, caminho do mar. Moça do corpo dourado, do sol de Ipanema, o seu balançado é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. Estou tão sozinho. Ah, porque tudo é tão triste. Ah, beleza que existe. Ah, beleza que não é só minha, que também passa sozinha. Se ela soubesse que quando ela passa, o mundo sorrindo se enche de graça e fica mais lindo por causa do amor. Trabalhar na casa direto. A casa não tinha nada, nós tivemos que fazer prateleiras, móveis, só tinha a casa. Educadores eram seminaristas que estavam trabalhando aqui e o padre Wilson estava dando apoio para nós. Educadores eram tudo voluntários, gente voluntária, estagiários da universidade, do serviço social e da pedagogia, educação física. Eram todos esses anos, de 89 a 94, 95, nós tínhamos só estagiários e voluntários. Hoje ela tem uma entidade, ela é mais organizada, os professores são fixos e é melhor para trabalhar agora, hoje, do que há 20 anos atrás. Foi muito difícil e muito sacrificado. A manutenção da casa foi muito difícil. Como eu disse, é a oportunidade de estar preservando a cultura afro-brasileira, de fazer parte dessa cultura, de poder estar levando educação e cidadania para os jovens, poder estar levando conhecimentos sobre o corpo, né, consciência corporal e qualidade de vida, porque a capoeira traz qualidade de vida também. Olha, menino, que o povo quer ver.
e o desenvolvimento humano como um todo. Para o aluno, aí vai depender da idade, né? Cada aluno pode responder pela sua motivação, mas é por estar praticando esporte, uma atividade competitiva, por estar se relacionando, se sociabilizando, estar junto com os outros alunos, de pertencer a um grupo, né? Se ver, né, como pertencente ao grupo, a uma atividade. Olha, ainda não posso responder. Eu posso inferir apenas, posso supor que a capoeira, como ela faz parte, né, de toda a cultura brasileira, como o samba, como a axé music, como, né, outras manifestações culturais. E esse jovem, esse rapaz, ele se vê como um brasileiro, se percebe como um brasileiro, ele, a partir daí, ele quer fazer coisas brasileiras, não quer tocar instrumentos, né, fazer um samba, ele quer fazer capoeira, porque ele se vê parte dessa cultura, então ele quer se apropriar dessa cultura. Então, a capoeira é muito reforçadora, né? Muito gratificante. A pessoa que faz capoeira adquire status da sociedade, né, a que pertence, né? Ele adquire força física, adquire mobilidade, agilidade, e isso traz benefícios diretos e indiretos para o praticante da capoeira, né?